Man, you wanna get high, man? Nossa, tô aqui já andando já nessa cidade que faz uns 3 dias. Não acho emprego. Não sei nem puxar ainda, ó. Eu puxo já a caixa. Poxa, uma pizzaria. Será que dá pra vender coisa? Deixa eu descer aqui rapidinho da moto. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ainda tô com essa motinha aqui. Querendo trocar de moto. Né? Porque essa motinha aqui tá meio feia, né? Aí, ó. Tá sem retrovisor. Deixa eu ver isso aqui. Peraí que eu já... Galera, acabei de pegar um emprego aqui na pizzaria, né? Já tenho 2 entregas pra fazer. A maleta já tá aqui atrás. Bora lá então. Entregar naquele pique. Peraí que eu tô indo pro lugar. Aqui. Vamos gravar. Nem sei chamar, só sei chamar assim. Só não. Aqui, galera. Sou novo na cidade. Peraí que eu errei aqui, calma. Isso aí, tá aqui. Aqui, galera, eu vou entregar aqui, né? Entregar, boa. R$400. Bora lá que eu acho que tem... Acho que tem um tio meu que trabalha em oficina. Não sei se ele coloca um retrovisorzinho pra mim aqui na motinha. Fica legal. Tá de giro, né? Galera, peraí que eu vou desligar aqui rapidinho, né? Porque eu não posso mostrar o lugar aqui, né? Que eu tô em fase de beta. Certo, acabei de conversar com ele aqui, né? Um retrovisorzinho bonito aqui, ó. Esse aqui mesmo. Bonitinho. Deixa assim, deixa pra dentro. Trocar a pintura da moto. Colocar ela de preto. E as rodas de vermelho. Será que se eu tirar a rabeta dessa moto fica da hora? Tô pegando a moto de branco. Da hora. Vou tirar assim, né? Pra ficar mais legal. Então bora lá. Vou pagar aí, tio. Oh, tá bom, menino. Então, né? Ele me ensinou que pra mim dar grau eu tenho que subir a moto e trocar de marcha rapidamente. Então bora lá, bora testar. Deixa eu ver se eu melhoro. Ó. Nossa, que grau bonito. O primeiro grau, né? Ó, deixa eu ver. Deixa eu ver delegacia não, né? Vou entregar aqui água, né? Acho que aqui a água é água. Entrega então, né? Não, agora o meu tio me ensinou, ó. Será que dá pra raspar? Ixi, eu esqueci que eu tirei a rabeta dela. Nossa, daqui a pouco é o jogo de Portugal e Espanha. Tem que ir lá pra casa.
Passa aqui. Eita lasqueira. Quase bati. Tranquei o braço aqui de tatuagem. Vai ficar bonito. E reto aqui, né? Quase chegando aqui no local. Eita. Entrei no lugar errado. Que casa que é? Essa cidadezinha aqui, galera, pequenininha, é minha casa aqui por perto, sabe? Daí de vez em quando eu me perco. Aqui, achei. Já entreguei. Agora eu vou lá pra casa antes que acabe o combustível dessa motinha, ó, cortezinho. Cortezinho moço. A cidadinha dela tá ruim. Tô querendo trocar de moto, né? Porque essa aqui tá meio feinha. Ó, pra vocês olharem aí, que meu tio faz negócio grátis, né? Que é meu tio, né? É igual meu tio ensinou. Que era legal. Tô querendo trocar de moto, galera. Então eu trocar de moto, ó. Essa aí tá bonitinha até, ó. Tipo, vou trocar de moto, né? Tá meio depenadinha ela. Deixa ela ligar. Acho que eu vou trocar de moto. Vou ligar aqui pro meu tio, peraí. Vou lá pra casa, né? Mais fácil. Cadê a moto? Eu liguei pro mecânico trazer. E a polícia prendeu minha moto. Lasqueira. Mas então, galera, esse aí foi o vídeo, certo? No meu primeiro dia aqui na cidade. Então, será que eu troco de moto ou não? Deixa aí nos comentários. Eu quero trocar por uma CG 150. Muito bonito, só que tá meio depenadinha ela, né? Ela tá tipo meio que com o motor estragado, né? Que meu tio falou que tinha lá. Era só comprar só o negócio, né? Comprar só um motor novo. Rodava de boa a motinha. Então, agora eu vou sentar aqui pra mim assistir meu jogo. Então, tchau.